Esse ensaio de renovação de votos contando a história dos noivos. Há 5 anos atrás, fiz uma das melhores escolhas da minha vida. Tinha apenas 19 anos quando decidi dizer sim para você. Ansiedade e medo de estar agindo por impulso transbordaram meu coração. Mas hoje, olhando para trás, vejo que Deus já tinha um plano para nós dois juntos. São 5 anos de lutas e vitórias, e nossas bodas de madeira não são simplesmente uma renovação de votos. Nossa renovação significa muito mais que isso. Ela significa tudo aquilo que lá atrás tínhamos dúvida se iria dar certo ou não. E hoje, nosso casamento é a realização de um sonho, e as bodas é a comemoração de um sonho que deu certo. Nosso amor é como uma semente que foi plantada na terra fértil do amor. Sendo assim, fez brotar uma pequena e frágil plantinha. E para que essa plantinha continue crescendo, nós fomos regando todos os dias até hoje. E sei que assim, ela dará muitos frutos bons. As árvores são fortes, certo? Mas houve um tempo em que essas árvores eram plantas frágeis e tivemos que enfrentar estações difíceis. As nossas raízes são abundantemente regadas pelo amor de Deus no nosso lar todos os dias.